Xipala Pala Info, edição 13 de julho. Líderes religiosos e governamentais das províncias de Nampula, Cabo Delgado e Niassa realizam um encontro para uma reflexão em torno dos vários conflitos que ocorrem em Moçambique e definir estratégias de pacificação do país. Sob o lema Construindo Novas Narrativas de Paz, Justiça e Reconciliação, o evento acontece numa altura em que, extremistas provocaram a morte de centenas de pessoas e milhares de deslocados no norte de Moçambique. A Organização das Nações Unidas, reunida em Genebra, na Suíça, afirma que falta apoio a pelo menos 500 milhões de meninas e mulheres para que tenham períodos higiênicos e seguros. Geralmente, por não poderem comprar absorventes, estas permanecem por várias horas com absorvente. A declaração é da Alta Comissária de Direitos Humanos, Michelle Bachelet. A Organização das Nações Unidas considera que o mundo vive grande desigualdade, com maior destaque à questão de género. António Guterres, secretário da ONU, disse que cresce a falta de acesso a cuidados de saúde a mulheres, principalmente durante a gravidez e no pós-parto, o que contribui para o aumento de mortes em meninas entre os 15 aos 19 anos. Sabia que 5 países africanos irão contribuir para o aumento da população mundial? O levantamento aponta que mais da metade do aumento projetado da população global entre 2022 e 2050 fica concentrada em apenas 8 países, dos quais destacam-se 5 países africanos, nomeadamente República Democrática do Congo, Egito, Etiópia, Nigéria e República Unida da Tanzânia. As populações da República Democrática do Congo e da Tanzânia devem crescer rapidamente entre 2% e 3% até 2050.